Oxalá abençoe os filhos que estão no templo nessa noite. Eu saúdo os filhos do grande espírito. Uma das coisas mais paralisante, arcaica e prejudicial ao homem são os hábitos. Desde muito cedo, o homem é condicionado aos hábitos e vai se habituando a eles com o passar da vida, e a tendência é que esses hábitos se potencializem, aumente. Hábito nada mais são do que repetição de uma coisa que não é sua. Hábito nada mais é do que você fazer algo que não é para você fazer. Você faz pelo simples fato que alguém fez ou disse para você que aquilo era bom. E um dos grandes hábitos da humanidade é procurar solucionar seus problemas. Como eu posso solucionar algo que não existe, que não é real? Isso que vocês chamam de problema não são problemas. É um antigo hábito da humanidade se repetindo através de geração em geração. Observe essas crianças novas. Quando você, o pai ou a mãe, tenta impor a eles suas regras, seus antigos hábitos, elas não aceitam, elas se revoltam, elas contrariam a ordem dada. Não é porque ela é desobediente a você, meu filho. É que a informação dela é diferente da sua. A sua informação é de uma informação de uma alma velha, de algo que não está mais sendo alimentado pela fonte criadora. Então tudo aquilo que você tenta passar a essa criança cria uma rebelião dentro dela. Por quê? Porque aquilo que você está tentando impor a ela, na memória dela, aquilo é ultrapassado. Não serve para nada. E aí, dentro de vários hábitos, existe uma coisa chamada crença fantasiosa. É uma coisa que você nunca viu, nunca experimentou, nunca percebeu, mas porque alguém disse que existe, você acredita. Porque alguém disse que aquilo que era assim, que era assado, a sua velha mania de ser uma alma ultrapassada, diz, assim é, porque sempre foi assim. E é difícil mudar. Aliás, as mudanças, elas não podem ocorrer por desejo seu, por vontade sua. Quando você deseja que alguém mude ou que você deseja mudar, você nada mais está fazendo do que fantasiando uma crença de que é possível algo. A mudança não pode existir se você não permitir. A você cabe dar somente a permissão. Se você permitir, a mudança acontecerá. Se você não permitir, a mudança não virá. Então você está aqui dentro de um templo, ou dentro de vários que você já passou, tentando solucionar a pergunta principal que não quer calar: quem sou eu? Você é luz. O que eu estou fazendo aqui? Servindo a luz. Com que propósito? Para manter a luz. Isso basta. Isso bastaria você ter o entendimento de que você é luz. E que você não tem obrigação nenhuma, meu filho, de fazer nada para que esse mundo se transforme numa coisa melhor ou sua vida melhore. Meu filho, se você não conseguiu o que você deseja, simplesmente não conseguiu. Não há necessidade de sofrer. Não há necessidade de viver se culpando. Você pode dizer, mas eu tentei. Mas não era para você ter tentado. Simples assim. Por você ter tentado, houve o erro. Porque você escolheu um caminho. E não era para você ter escolhido caminho nenhum. O caminho já estava pronto dentro de você. Mas como você tem o velho hábito de obedecer tudo o que lhe dizem, alguém disse para você, você precisa sair para procurar um emprego. Você saiu e foi procurar um emprego. Porque você tem o hábito de obedecer. Você não tem vontade própria. E aí alguém te ofereceu um emprego e você tem o velho hábito de aceitar tudo aquilo por goela abaixo, tudo que falaram para você, se você imaginar que é bom, você aceita. Aí você arrumou um emprego,
E depois de um certo tempo, como as pessoas têm o hábito de nunca estarem satisfeitas, as mesmas pessoas que te mandou procurar um emprego já não estão satisfeitas com o emprego que você tem. E por consequência, com o hábito, você também não está feliz mais com aquilo lá, não te preenche mais. E o seu patrão que lhe contratou também não está satisfeito com você, porque ele tem o hábito de deixar as pessoas trabalharem lá um certo tempo e depois renova o ambiente dele. Estão conseguindo entender o processo do hábito como ele é extremamente ilusório? É uma crença fantasiosa. Se eu trocar de emprego, eu vou melhorar minha situação, mas jamais é você que toma a atitude de ir até o emprego ou deixar que ele simplesmente apareça. Porque você veio para cá e te ensinaram um hábito terrível de que Deus controla todas as coisas e que tudo tem que passar pelo crivo dele. Se você conseguir, é porque mereceu. Se você não conseguiu, é porque ele estava chateado com você. Isso é uma aberração. Isso não existe. No grupo de estudo de sábado, eu disse que Deus só tem uma língua, só tem um idioma que é: sim, você pode. Deus, eu quero errar. Sim, você pode. Eu te dei o livre-arbítrio para você fazer o que você quiser. E aí que está o X da questão. Livre-arbítrio, direito de escolha, para você escolher. Mas você quase que sempre vai perguntar a alguém: será que isso vai dar certo? Como que alguém pode saber se vai dar certo se é uma coisa pessoal, é sua? Você, aonde que você estava na hora que alguém disse que você é único? Se você é único, as coisas só servem para você. Quem tiver de gostar de você, vai gostar de você. Aí está o fato desses relacionamentos mal resolvidos. Começa assim, meu filho, o hábito que a mãe tem de dizer: meu filho é bonito, vou te apresentar ele. O resto não preciso contar o que acontece. Ou minha filha é bonita, vou te apresentar ela. Ou um amigo diz: eu tenho uma amiga que é bonita, você vai gostar dela. Como que alguém pode dizer para alguém se vai gostar ou não? Ele não tem autoridade para interferir no livre-arbítrio. Eu vou falar isso agora e vou fechar a palestra com essa mesma frase que eu vou dizer agora. Quem você é? O que você está fazendo aqui? Qual é a sua missão aqui? Isso é tudo crença fantasiosa, meu filho. Porque a vida no planeta Terra está condicionada ao verbo ser. Então você nunca vai estar descansado. Você nunca vai estar em paz consigo, porque você está sempre querendo ser alguma coisa. E alguém está sempre esperando que você venha ser o que ele quer, ser o que ele imaginou, ser o que ele desejou. Mas você não é. Você está tendo toda essa confusão, todo esse esforço, todo esse sacrifício para agradar os outros e não a você. É isso que você tem feito a vida toda, abrindo mão da sua consciência. Aliás, um grande mestre que passou pela terra, um indiano chamado Osho, ele disse assim: ó, a consciência é a sua semente da divindade que existe em você. A sua consciência é a semente da divindade que há em você. Torne consciente de tudo que você deseja na vida e o divino se apresentará a você. As coisas vão começar a se realizar. Caminhe com consciência, meu filho. Olha, eu tenho consciência que eu não tenho me esforçado o suficiente para que as coisas aconteçam ao meu contento, não a dos outros. Eu tenho consciência de que, da maneira que eu estou, pode ser que eu esteja agradando minha mulher, meu sogro, minha sogra, meu tio, meu irmão. Mas e eu estou sendo agraciado com o que eu estou fazendo? Normalmente a resposta é não. Então essa história de ser, de ter, faz com que você tire a atenção de uma coisa que é primordial.
Você está na Terra, você faz parte da humanidade, correto? Todo o conhecimento que você tem aí guardado aqui não pertence a você, muito pouco. Ele pertence a quê? Aos humanos que viveram antes de você, aos professores, aos pais, aos que vieram antes e passaram esse conhecimento a você. Então, é uma coisa emprestada, não é sua. Então, todos esses problemas que se apresentam na sua vida também não são seus, meu filho. Eles não lhe pertencem. Solte esse fardo pesado e alivie-se. Venha para o alto. Entenda, a resposta para todos os seus problemas está aqui, ó. Você está vivendo no meio da humanidade. Logo, a humanidade é você. Você está com problema porque a humanidade tem problema. A humanidade tem desemprego, a humanidade tem inveja, a humanidade tem ódio, a humanidade tem desconforto, a humanidade tem pobreza, a humanidade tem decepção, a humanidade tem vícios, a humanidade tem atrocidade, a humanidade celebra a guerra. A humanidade fala tanto em paz, mas ninguém consegue viver em paz consigo mesmo, se não estiver agradando a alguém. Se você estiver em paz, meu filho, silencioso, só observando o que está acontecendo à sua volta, as pessoas que estão causando essa maremota na sua vida, elas vão silenciar também. Porque elas perceberão que o barulho provém delas. Toda gritaria, meu filho, todo pedido de socorro não vem de você mais, começa a vir da pessoa que está inconsciente de que ela está vivendo um problema e uma dificuldade que não é dela, é da humanidade, ela pegou para si. Saiba de uma coisa, meu filho. Nesse momento, por você ser o único e ter o livre-arbítrio, a história da humanidade está sendo reescrita por você. No grande livro da humanidade existe um capítulo dedicado a você. Interprete de maneira correta a realidade que é você, o livro da humanidade, que o humano de verdade é você, e você entenderá a vida com mais facilidade. Você é a humanidade. Então, partindo desse princípio, olhe todas as coisas que já fracassaram antes de você. Teu pai, tua mãe, olhe para esse momento na realidade. Quantas pessoas, meu filho, que estão aí dizendo, estão lendo uma coisa no livro da vida delas para você, demonstrando uma coisa para você, mas o que está sendo escrito por ela é uma coisa totalmente diferente da realidade dela. Porque ela não está sabendo interpretar o livro humano que ela é. E ela não tem consciência de que ela, a dona da caneta, que vai traçar a sua história, se ela vai ser boa ou se ela vai ser ruim. Não deixe, meu filho, que ninguém toque na sua mão e escreva a história que foi dado por autoria divina a você escrever. Não inclua nenhum outro personagem, esse livro é único e exclusivamente seu. Quando você sair daqui, sair dessa vida condicionada, dessa vida humana, você tem um grande presente esperando por você. Você vai deixar de ser esse fragmento, esse pequeno ser, e vai voltar novamente ao para sempre. Olha que coisa interessante. Assim que você sair desse plano, que você passar pela morte, você voltará a ser um grande para sempre. Para sempre. Para sempre o quê, seu Pena? Para sempre aquilo que você sempre foi, divino, vencedor, perfeito, amoroso, extremamente cheio de compaixão. Coisa que você não tem sido. Por única e exclusivamente uma coisa chamada crença em medo. Você tem medo de dizer do seu sentimento para alguém.
E você tem tanto medo, meu filho, de dizer para alguém sobre o seu sentimento, que quando alguém diz sobre o sentimento dele para você, você duvida. Com essas canalizações novas que estão acontecendo no planeta de vocês, as pessoas de mente atrasada vão dizer: isso não é verdade. Isso eu vou falar para os médiums agora, que vão entender muito bem o que eu estou falando. Quando nós começamos a caminhada de desenvolvimento mediúnico, o médium sente a presença da entidade e ele duvida dele mesmo, da capacidade dele, fala: eu estou fingindo. Porque ele também acredita que o outro também está fingindo, então se torna um grande complô de fingimento. Mas com o passar do tempo ele começa a se assustar das coisas que começam a acontecer através do falso fingimento. Ele começa a perceber que as pessoas começam a serem curadas. Eles começam a perceber que a vida das pessoas começam a andar a partir do momento que se relacionam e que chegam até suas entidades para pedirem tal coisa. Coisas talvez até absurdas, coisas que talvez não seriam plausível de serem atendidas. E são. É isso, meu filho. É isso que você não entende. O médium, estou falando ao médium. Você vivencia o divino em você. Você sente a essência de uma outra força que não a sua sobre você atuando, no seu consciente, na sua inconsciência. Mas mesmo assim, você ainda não é capaz de crer o suficiente para você, por si só, resolver seus problemas. Você vira o quê? Consulente do outro, guia do outro médium e não da sua própria consciência divina. É deplorável o que acontece na Umbanda e nas outras religiões que canalizam a espiritualidade. Como é que você quer que as pessoas confiem em você, nas suas entidades, nas suas canalizações, se você, o próprio, não tem convicção daquilo que você está fazendo? Só que para que as coisas se realizem, existe uma coisa chamada preceito. Seu pena, preceito não seria o hábito que se repetir os outros? Não. Não, o preceito que é feito a uma pessoa não é repetida no outro. São coisas totalmente diferentes, em dia diferente, em situações diferentes, com elementos diferentes e com entidades, com canalizações de energias diferentes. Então, para ser mais claro, todos esses problemas que vocês passam, eles não são reais, não são seu, é da humanidade. Você é um ser divino que não precisa comprar essa briga. Mas você tem que sair desse meio. Comece a observar o problema. Não seja mais o agente do problema. Saia e observe o problema. Investigue o problema até a sua raiz e você perceberá que tudo nasceu por um hábito de você ter ouvido alguém, de você ter tentado agradar alguém, ou de você, o velho hábito que você tem de insistir numa coisa que a sua consciência divina está dizendo e já disse milhões de vezes para você: não é para você, não vai dar certo, não é assim, cuidado. Mas todas essas coisas têm que ser observado com um condicionamento, sem medo, sem culpa. Se você for fazer alguma coisa, meu filho, pensando em pecado ou pensando em culpa, não faça, porque já começou errado. Tudo que começa com culpa começa errado. Faça porque você é livre. Faça porque você deseja. E o desejo é uma das coisas grandiosas que existe no universo. A partir do desejo, tudo é possível. Foi assim que esse mundo foi criado, pelo desejo. Mas aí entrou a bendita crença e colocou lá que no princípio o verbo se fez. Pronto, desandou tudo. Pare com essa ideia também, meu filho, de si, como que foi criado, como que teve isso. Sabe o que é mais fantástico? Não é você descobrir como foi criado, é você descobrir que você existe. E que por você existir, você se ama. E por você se amar, você faz tudo o que for possível.
e até o impossível para que você se realize a você, sem se preocupar com os outros. Isso não é egoísmo. Egoísmo é uma coisa prejudicial ao outro. As religiões acabaram com a missão. As religiões dizem que a missão é uma coisa terrível, e não é. A missão é um sentimento poderoso. Na ambição você está na totalidade do seu ser divino, você quer a todo custo. E você fará os maiores sacrifícios para você alcançar aquilo que você quer, porque você é um ser ambicioso. E isso não é pecado ser ambicioso. O que é pecado, meu filho, é você continuar acreditando que você tem um Deus lá em cima que fica controlando suas ações aqui embaixo. Isso pode, isso não pode, isso pode, isso não pode. Nenhum pastor, meu filho, nenhum padre, nenhum papa, nenhum mestre, nenhum ateu, nenhum esotérico, meu filho, voltou nessa terra para dizer para vocês se o que ele estava pregando estava certo ou errado. Mas, infelizmente, na caminhada terrena, ele deixou por aqui as pessoas viciadas no hábito de seguir alguém. Pare de seguir. Comece você a ser o comando de frente da sua vida. Experiencie essa intimidade sua com o divino, com o todo, ao fazer suas coisas por livre vontade sua. Experimente fazer uma coisa grandiosa que você nunca teve coragem porque as pessoas disseram que não ia dar certo. Faça você e você verá que é possível. Você se espantará com o poder realizador que existe depois de uma ação baseada num desejo profundo de ambição por algo. Talvez esteja aí o fracasso da humanidade. As crenças dizendo que a ambição é uma coisa perigosa, que é pecado. As pessoas perderam a ambição. Meu filho, resolver um problema teu, humano, é diferente de você resolver. Vamos colocar alguns problemas que são humanos. Defeitos, por exemplo. Cuidar da vida alheia é um problema humano. Quem tem que resolver esse problema? Humano. Como que ele resolve? Limpando a consciência, tomando consciência de que é errado, ele resolve. Agora imagine que o Maurício está vindo para o templo para gravar a palestra e o carro dele estraga. Ele desce do carro, senta no meio-fio e começa a meditar para solucionar o problema. Ele não vai resolver. Se foi um pneu que furou, o pneu tem que ser trocado. É um problema material, é um problema mecânico. Agora, se ele sai de casa e no meio do caminho bate uma preguiça, um sono, ele resolve dormir, é um problema dele, que ele tem como resolver. Então, todos esses problemas que vocês têm, eles têm soluções. Partindo do princípio que você saia dele e comece a observar. Vá investigar a causa. Por que é que eu estou sofrendo disso? Por que é que eu estou passando por isso? E você perceberá que o causador de tudo aquilo foi você. É você. Então, meu filho, entenda de uma vez por todas. Você é o agente de destruição ou você é o agente de construção da sua própria história? Cabe a você decidir qual é o caminho que você quer tomar. Ninguém vai resolver o problema seu, mas ninguém mesmo, porque eles foram criados por você, o Criador é você. E no fundo, a sua família está sendo atingida porque eles estão também, de alguma maneira, muito dependentes e já criaram um hábito de depender de você para que você arrume soluções para todos os problemas. Mas problemas que não são seus, meu filho. Tente entender. Não tem solução para problema que não seja seu. Porque todas as soluções que vierem dos outros não te pertencem. Eles são superficiais. Eles vão mascarar a solução, mas eles não resolverão. Adianta um médico, meu filho, medicar uma pessoa que está doente? Pode dar o melhor remédio a ela, se ela não estiver predisposta a alcançar a cura, vai resolver? Daí a prova, meu filho, de que tudo passa por você. É por você, é com você, é para você e é você. Então não se compare a ninguém. Não vá buscar exemplo em ninguém.
Não vá. Você é novo, você é diferente, você é único. E lembre-se de uma coisa: a humanidade é você. Então, interprete direito esse livro que é você, porque você conhece esse livro. Muito bem. Todas as linhas foram escritas por você. Interprete ele. Veja o que é que você tem escrito no livro da sua vida. Drama. Tem pessoas que escrevem drama no, na sua vida. Eles vivem em drama. Talvez você tenha escrito até hoje um conto. Talvez você esteja vivendo um conto de fada baseado em uma história que não te pertence. Talvez você esteja escrevendo na história do seu livro da humanidade uma história de terror com você. Você tem medo de tudo, você assombra as pessoas. E talvez você esteja escrevendo nesse mesmo livro, meu filho, uma história da qual você é o bandido. Toda a sua família fala que você é a ovelha negra, toda a sua família está apontando o dedo para você. Deixe que aponte para onde quiserem, meu filho. Mas não permita que taxem você disso ou daquilo. O que você é diz respeito a você. O que você quer diz respeito ao seu livre-arbítrio. O que você será vai depender da sua consciência. Se você estiver no engano e acordar enquanto é tempo, as coisas mudarão. Eu contei há um tempo atrás, deve fazer ano já. Mas ela diz muito, essa história diz muito a respeito sobre o que eu estou falando. Que um mestre estava no seu leito de morte e chamou um dos seus discípulos. Por acaso, era aquele discípulo que andara com ele quase que a vida toda. Quando o discípulo ouviu ser chamado, lógico que chegou à conclusão: eu fui escolhido para continuar a missão. Né? Imediatamente correu ao leito de morte, o hábito de querer segredo só para si, debruçou-se sobre o mestre e disse baixinho ao mestre: estou aqui, mestre, diga-me qual é o segredo que o senhor vai me passar. E o mestre disse: olha, não faça como eu, que não ouvi meu mestre, que também estava no leito de morte e me deu esse ensinamento, eu não ouvi. E qual é o ensinamento? Nunca possua um gato. E antes que o discípulo pudesse fazer qualquer coisa, o mestre foi dessa para melhor. Porque as pessoas têm o hábito de dizer: ó, passou daí para pior. Não, é daí para melhor. Você vai ficar para sempre. Isso é maravilhoso. Não tenha medo da morte. Mas também não procure ela, não. Está cedo ainda. Vamos viver que vale a pena viver. Mas esse discípulo, curioso, muito mais curioso que o mestre, começou a perguntar para um e para outro. Por que o mestre falou para ele nunca ter um gato? Até que ele chegou numa casa e tinha um ancião, e o ancião disse: mas você também com essa mesma dúvida? Falou: sim, eu não estou entendendo o sentido do meu mestre me dizer isso antes de morrer. Ele disse: olha, eu vou te contar porque eu sei, para que você não se perca como seu mestre. O mestre do seu mestre, quando viver ainda, ele vivia numa floresta e as pessoas davam. Ele só tinha duas roupas, lavava uma. Não estava muito diferente da condição de muitos aqui, principalmente os médios, que graças à espiritualidade do nosso tempo, cada dia da semana é uma corrente, porque se fosse só a mesma corrente todo dia, ia ter muito caboclo que ia vir aqui mascado, com a roupa numa situação difícil. Então ele usava a roupa e as pessoas tinham que dar outra roupa para ele, porque ele trabalhava lá, ele ficava meditando, e dentro da cabana dele havia ratos que comiam a roupa dele. E as pessoas cansadas de sustentarem na roupa, como tem muita gente cansada de sustentar você em alguma coisa também, porque é um hábito se cansar de ajudar os outros. E é um hábito também ficar pedindo as coisas para os outros, dependendo dos outros. Disseram para ele: olha, está ficando muito pesado para nós ficar te dando roupa. Procure um gato, alguém vai te dar um gato aqui na cidade, você leva, ele vai acabar com os ratos. E o mestre levou o gato, e o gato comeu os dois ratos que havia lá que comia as roupas dele.
Mas aí surgiu outro problema. Acabou o rato, o gato não deixava o mestre mais meditar, ficava miando, porque estava com fome, e ele voltou na cidade, no povoado, reclamou. As pessoas disseram: olha, você tem que dar comida para esse gato. Nós vamos fornecer leite para você. Aliás, não vamos fazer melhor. Vamos te dar uma vaca, que assim o gato toma leite, você também toma o leite. Além do gato, ele levou a vaca. Mas quando levou a vaca, como ele morava na floresta, as pessoas disseram: olha, nós vamos ter que preparar um pasto para essa vaca, porque ela também precisa comer. Trabalharam arduamente, plantaram metade mantimento para ele também não ficar com o hábito de pedir comida, e colocaram a vaca lá. No princípio foi maravilhoso, mas com o tempo ele percebeu que ele estava se ocupando demais em cuidar da lavoura, em cuidar da vaca, tirar leite da vaca, e ele não estava tempo de meditar. Então ele voltou à cidade. Disse: olha, eu agradeço tudo que vocês estão fazendo por mim, só que eu não estou mais conseguindo minha meditação. Aí alguém disse para ele: olha, aqui no povoado, uma mulher bonita, jovem, acabou de ficar viúva, por que você não leva ela? Que ela vai te ajudar nos trabalhos lá da sua casa na floresta. E vai te aliviar, você vai ter tempo de meditar. E ele levou a mulher. No princípio, tudo lindo, maravilhoso. Mas, como é costumeiramente, de costume da humanidade, hábito do homem e a mulher que fica muito tempo junto, eles fizeram o que todo mundo faz, que tem o hábito de fazer. E aí nasceram os filhos, e essa história se passou na Índia, e na Índia todos os casais têm no mínimo 10 filhos, eles trabalham bem lá, a arte, o hábito de fazer filho, né? Como é que eu percebo que tem umas pessoas que estão praticando também esse hábito de fazer filhos. Boa sorte a eles. Você vai acostumar, você vai habituar e vai ver que é gostoso fazer filho, vai fazer esse, mais outro, mais outro, mais outro, mais outro. E esse pobre homem chegou na situação que vocês, humanos, estão hoje. Família, preocupação, trabalho. Você está vendo como é perigoso ter um gato em casa? É muito perigoso você necessitar. Aqui está o X da questão. A humanidade tem o hábito de necessitar quando ele não precisa de nada. Tudo que está posto a você é fruto do seu esforço, porém você pode mais. O Tesouro Universal tem disponível para você tudo que você imaginar. Mas volto a repetir: primeiro tem que partir do seu desejo. Desejou, imediatamente se conectou a milhares. Milhares de trabalhadores da luz que estão lá única e exclusivamente para te atender naquilo que você deseja. Talvez vocês dizem: o que o seu Pena Branca está falando vai ser muito difícil de eu fazer, das pessoas seguirem. Mas eu não tenho medo nenhum de que a missão que eu estou cumprindo possa dar errado. Não tem como dar errado. Porque eu não estou sozinho fazendo isso. Nós somos milhões. A falange de Pena Branca são milhões de espíritos, como a dos outros também. Eu nunca estou só, eu nunca estive só. Eu sou muito, eu sou milhares, eu sou todos. Eu sou apenas uma das maneiras deles se expressarem, mas eu não estou sozinho. E isso vocês deveriam ter consciência também. Nada do que você desejar, nada do que parecer impossível para você é, porque você não está sozinho. Mas a humanidade, as crenças, te colocaram um hábito muito fraco em você. Você tem o hábito de acreditar que é você e seu anjo de guarda só. E ainda um idiota que não sabe nem o que está falando diz que o anjo de guarda não tem consciência, ele não tem sentimento, ele não enxerga, ele não fala, mas que anjo de guarda é esse? Então ele nem existe.
Um anjo de guarda que não pode se comunicar comigo, como ele vai me alertar do perigo? O que ele faz? Dá um coice em mim para que o carro não me atropele? É isso que tem acontecido. Você tem sido atropelado, porque seu anjo de guarda precisa ser trocado, meu filho. Seu anjo de guarda é cego. Isso é mentira. Não é um anjo de guarda. São milhões de anjos de guarda. São milhões, só que você está desatento, você não tem consciência disso. Você acha que você está nessa vida, primeiro por escolha sua. E isso já é mentira também. Você nem sabe por que você nasceu. Você não pediu para nascer. E o que te assusta mais agora também. Eu tenho certeza que você não está pedindo para morrer também, mas vai morrer. Olha que coisa sem sentido. Eu não pedi para nascer. E mesmo que eu não peça para morrer, eu vou morrer, eu não tenho escolha, eu vou morrer. Então, aqui está a prova, meu filho, de que a vida não é feita de escolhas, as escolhas que levam você ao erro. Deixa as coisas acontecerem naturalmente, mas deixa elas acontecerem naturalmente, sem medo, sem culpa. Como o rio flua. Fluir significa, meu filho, ir muito mais além das possibilidades. Fluir significa não estar preocupado se vai fazer a curva para a direita ou se vai fazer para a esquerda, se vai subir montanha ou se vai andar no vale ou pelo deserto. Eu estou indo. Eu tenho consciência de que eu estou a caminho. E sou eu. Creia no que eu vou dizer para você. Tudo aquilo que você vê no outro está dentro de você. Tudo que você enxerga no seu semelhante ou no, na sua mulher, no seu marido, no seu amigo, no seu irmão, não está nele, está em você. É você que está tendo uma interpretação baseado naquilo que você já conhece. Então você olha para uma pessoa e diz, e isso é hábito, hein? Olha, eu não vou com a cara de fulano, porque eu conheço as pessoas no olhar. Impossível, meu filho. Impossível você conhecer a pessoa no olhar. Cada ser humano traz cada segredinho escondido dentro de si, que até ele duvida. Então, larga a mão desse hábito de querer ser adivinho das coisas. Olha, eu conheço meu marido só do jeito que ele pisa em casa. Você pode até conhecer o jeito que ele pisa em casa, mas você não sabe nada sobre o que os passinhos dele faz lá fora. E assim vice-versa. Mas é um hábito que foi passado para você de que vocês conhecem o outro. Mas aí você se pergunta: eu já me mostrei verdadeiramente quem eu sou para alguém? O ser humano é uma surpresinha atrás da outra. Ele é uma eterna surpresa, mas aí que está o grande mistério da vida: é se surpreender a cada instante. Agora depende de você se a surpresa vai ser boa ou ruim, se você está preparado para a surpresa. Sabe quando é que você não está preparado com a surpresa alheia? Quando você acredita que você conhece o outro. Quando você acredita que você sabe tudo sobre o outro. Lembre-se, meu filho, o que está comandando a humanidade é uma mente cheia de informações e manipuladora. E essa mente é especialista em falsear. Ela é especialista em criar ilusões, fantasias e outras coisas mais. E o que é pior, você tem consciência disso. Você tem consciência disso, mas você tem o velho hábito de confiar nas pessoas. Mas seu pena, então não é para eu confiar nas pessoas? Não! Confie em você. Confie em você porque você tem se decepcionado com você, porque você esqueceu de dar importância à sua consciência, de acreditar na sua intuição, de acreditar naquilo que lhe faz bem, naquilo que lhe diz a verdade. E é por isso que você põe culpa nos outros. Meu filho, não condene ninguém. Não julgue ninguém. Isso é problema humano. Condenar, julgar, taxar, comparar, acusar. Quantos inocentes foram, meu filho, embora desse mundo sem dever nada? Quantos foram? Porque alguém achou que ele tinha culpa.
Mas quem é o culpado dessa culpa? As crenças que colocaram culpa, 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 isso é culpado. E foram as crenças que inventou o tal do certo ou errado. Não existe certo ou errado, meu filho. Ninguém está totalmente certo e ninguém está totalmente errado. As pessoas se enganam. Elas cometem equívoco. Só que o equívoco, meu filho, é uma coisa sensata. O engano é uma coisa plausível. Enganar-se faz parte. Mas o enganar e o equívoco lhe dá a permissão e o direito de começar de novo. E cabe às outras pessoas aceitarem isso, esse fato, de não julgarem, de não condenarem, de não apontarem dedo, de simplesmente dizer, eu também me engano. E uma coisa que a consciência divina traz a você a todo momento, quando você vai julgar alguém, ou condenar alguém, ou apontar o dedo a alguém, é a lembrança de si mesmo, de que você poderia estar no lugar da outra pessoa. E o que é que você gostaria que as pessoas fizessem com você? Será que gostaria que lhe atirassem pedra? Não. Eu tenho certeza que a sua consciência divina, amorosa e de compaixão diria a você. Você iria buscar a todo custo que você não tem culpa. Que foi um engano. É isso que o seu desejo divino está dizendo a você. Mas o velho hábito de condenar, de taxar, de excluir, de condenar, de humilhar, faz parte das leis que regem sua vida, mas essas leis estão aqui, não são suas, são emprestadas. A sua lei é outra. Qualquer pessoa que mentir para você, você pode até ficar bravo no primeiro momento, mas a sua consciência divina vai começar a remoer aquilo e vai falar assim, algum motivo teve. Aí você se coloca lá do outro lado e você vai perceber que talvez o motivo da pessoa ter mentido é você. Porque você não é compreensivo, porque você não tem acompanhado o processo da outra pessoa, porque você tem negligenciado seu relacionamento, você tem cometido falhas na sua comunicação com a outra pessoa. A outra pessoa está te pedindo água e você tem dado salmoura. A outra pessoa tem dito para você, eu quero o açúcar, você tem dado pimenta. A outra pessoa quer ver você sorrir, você está aí com o rosto fechado. A outra pessoa quer que você a acompanhe, que você saia, que você se divirta e você não quer. É um direito seu, mas não prenda a outra pessoa. Deixe a pessoa fazer dela a sua própria vida. Aí entra um outro detalhe que só a humanidade pode resolver. A bendita confiança. O ser humano tem essa péssima mania e o hábito de criar a polaridade. Ó, confiança, tinha que inventar outra palavrinha chamada desconfiança, troco do quê? Para quê? Confiar é uma coisa convicta, eu creio, eu acredito. Confiar bastava, mas o ser humano ele cria, ele vive criando. Não podia lá no princípio ter invento, já que tudo aconteceu por amor, não podia ter ficado só no amor, por que foram inventar o tal do ódio? Lá não era tudo permitido, lá no paraíso, na historinha católica lá, que tudo era permitido, que tudo era bonito? Por que que alguém foi falar que tinha uma coisa que era... Quem foi que inventou o tal do proibido? Foi Deus, ele começou toda essa confusão. Não foi Deus que criou esse nome. Foi as crenças, foi os homens. Porque tudo que a sua consciência divina diz que é bom para você, tudo que te dá prazer, tudo que te dá alegria, a sociedade, a humanidade, as religiões dizem que é errado. Dizem que é pecado. Mas as pessoas criam rebelião do mesmo jeito. Como que uma crença pode falar, olha, beber é proibido, viu? É coisa do diabo. Mas é que o diabo, ele deve ser um camarada bastante invejoso. Porque é assim. O vinho, então, foi criado por Deus, certo? Porque ele participa de um ritual bíblico lá, católico. O vinho é. Aí o diabo, não contente, ele falou, ah, não vou ficar para trás. Vou criar pinga, vou criar cerveja, vou criar o uísque, né? Aí, os índios, xamã, inventaram o tabaco, né?
Aí o diabo, não contente, falou: vou fazer uma coisa melhor, vou modernizar isso, vou criar o cigarro. Realmente, esse personagem chamado Diabo é um camarada, além de invejoso, muito criador. Ele cria. E segundo algumas crenças, ele participou da criação humana também. Deus estava criando o ser humano, criou a mulher, criou o homem lá, bonitão. Faltando alguma coisa, foi lá e criou a mulher também, bonitona, faltando alguma coisa. Aí ele pediu palpite ao diabo. Ele criou o desejo e disse ao diabo: tá faltando alguma coisa aí? Aí o diabo foi lá e inventou o sexo para o homem e para a mulher. Ele que colocou isso aí em você, mulher, e isso aí em você, homem. Só pode. Porque as pessoas pegaram isso e condenam o prazer humano. As religiões condenam isso, mas praticam isso. Ou você está achando que uma pessoa que está lá dentro do mosteiro, ele está pensando no que? Ele está pensando, meu filho, na freira, ele está pensando nas mulheres. E as freiras estão pensando nos padres, estão pensando nos homens. É desejo. É humano? Não, é divino. Deus desejou que houvesse tudo e aí está. Desejar não é pecado. Desejar, meu filho, é uma coisa linda, maravilhosa. Como é que uma crença pode dizer isso? Vocês vão ficar bravos que eu vou dizer, mas eu não estou aqui para agradar ninguém mesmo. Eu estou para falar a verdade. Meu filho, você admirar uma mulher, admirar um homem, admirar a beleza do homem, é outra sua parte, foi criado pela mesma fonte criadora. Talvez você, na sua concepção, você é inferior a ele na beleza, mas o outro não pode admirar porque é pecado. Mas de que adianta, meu filho, essa palavra de que eu não olho, eu não admiro? Meu filho, você vê o que você quer. Você vê o que você quer. E pode ter certeza que o outro parceiro, ele é tão idiota, ele está tão inconsciente que ele não percebe que ele descreve a pessoa como ele é. A mulher está caminhando aqui, o homem está caminhando aqui. Se a mulher percebeu uma mulher bonita que vê ela, ela chama a atenção do homem, ela prende a atenção do homem aqui, logo depois ela pergunta: você viu aquela mulher, aquela sirigaita? E belisca. É porque é para acordar ele, que ele estava inconsciente. E o homem, mesma coisa. E o homem, mesma coisa. Meu filho, você tem dois olhos, é para quê? Para olhar, para admirar. Mas, seu filho, eu posso desejar? Desejo, meu filho, é uma coisa divina. Desejo, meu filho, do desejo até o fato, é um pulinho. Você se controle. Não há mal nenhum nisso. O homem deveria se sentir feliz, meu filho. Olha, isso seria até um parâmetro. Seria até uma coisa boa, meu filho. Alguém está admirando minha mulher significa que eu não errei, né? Eu estou com a visão boa, eu sei escolher, né? Porque quando alguém começa a não admirar sua mulher, é o velho hábito de você começar a desconfiar que a sua escolha não foi boa e vice-versa. Então sinta-se preenchido, meu filho, feliz, completo. Ó. Tenha a convicção que nada te pertence. Nada é teu para sempre. Tudo isso que você tem, a morte vai tirar. Até ele ou até ela, vai ser tirado de você. Tá certo que você se descuidar, você pode perder em vida algumas coisas. Mas a maioria das coisas a morte vai tirar. E se não, você não gosta mais, meu filho, se não dá mais certo, largue, hein? Porque é muito triste você ficar esperando o outro morrer, talvez você morra primeiro. E se tem uma coisa, meu filho, que revive o homem ou a mulher é ficar viúvo. Observe as pessoas, as beatinhas que estão lá, meu filho, ó, nem pintam o cabelo, nem nada. Se você ver uma trans, ficar muito tempo, você vê alguma parente sua que já está em idade avançada, aparecer na sua frente de cabelo pintado, pergunte pelo finado, que com certeza já morreu. Se as pessoas que ficam no hábito, né? Ó, a vida inteira, meu filho, do mesmo jeito, de repente muda, é que a morte andou visitando aquele lar. Pode ter certeza disso. É uma coisa tão normal. E detalhe, a morte não pega só quem está velho, não. A morte pega quem está vivo. De repente você acha que você está vivo, você já morreu, ou sua mulher se deu conta que você já morreu, não é? Vou pegar um vivo por aí. E aí? Faz parte, meu filho, isso é só um hábito de condenar, hábito de ficar criticando os outros.
Então saia daqui hoje sabendo disso, dessa. Talvez seja uma das melhores, das maiores lições que eu posso dar a vocês é essa. Lembre-se que você está vivendo na condição humana. A humanidade tem problemas. A humanidade tem doenças. A humanidade tem conflitos. A humanidade tem uma série de coisas que ela mesma cria e que ela cultua de alguma maneira consciente ou inconsciente e que as crenças ajudam a permanecer por aí. E saiba, meu filho, foi dada a você a oportunidade de escrever sua história. Procure entender a sua história, meu filho. Procure compreender o livro que é você e você achará todas as respostas para as suas indagações. Procure interpretar de maneira correta quem é o personagem principal desse grande livro chamado Humanidade. Você entenderá que é você o responsável por essa história. E por incrível que pareça, essa história aceita borrões, sim. É possível pôr muito ponto final em muitas coisas, mas é possível abrir uma nova linha, meu filho, e começar a reescrever um novo capítulo. Os grandes livros, meu filho, eles se tornam grandes porque as pessoas se interessam, porque a leitura é dinâmica. O assunto não é o mesmo. Você começa a ler o livro e sente necessidade de terminar. É isso que está faltando em você. Essa vontade, meu filho, de terminar as coisas que você começa. É isso que está faltando em você, meu filho. Saber colocar coisas interessantes nas linhas do livro que você está escrevendo. O ator principal é você. O mocinho é você. O bandido é você. Brinque com isso. Se aventure nessa história maravilhosa que é você. E escreva coisas boas lá. Escreva coisas que lhe tragam contentamento. Escrevam coisas, meu filho, que vá fazer bem a você. Rompa com o passado. Não, você não precisa ser a continuidade da história da sua família. Você não precisa ser, meu filho, o prágio do seu irmão que é um drogado, do seu irmão que é um à toa, da sua irmã que foi e se perdeu por aí porque quis. Escreva você, meu filho. Você não é porque seu amigo, sua amiga, a sua sociedade, o lugar onde você vive está poluído por coisas erradas, por droga, por vício, sei lá eu por quê, por doenças. É você que abre, é você que fecha esse livro que está sendo escrito na sua vida. Corrija se for preciso, meu filho. Corrija aquilo que você achar que está errado na sua vida, não na dos outros. A mudança só pode acontecer se você permitir. E não é ninguém que vai mudar a sua vida, meu filho. É você. Vai partir de você. Porque assim é. E assim será.